tema escolhido para a nossa dica de hoje é iluminação. Um bom projeto de iluminação agrega muito no resultado final de uma decoração. Quando bem feito, pode criar efeitos muito interessantes no resultado da decoração, como suavizar, destacar ou criar climas super intimistas. É lógico que existe uma infinidade de peças. Para a maior parte da casa, a gente pode fazer uma iluminação mais técnica, com peças técnicas, embutidos. É claro que cada ambiente tem a sua restrição e o seu uso adequado para isso. Mas hoje eu separei um pouquinho para vocês algumas imagens de sala de jantar. Nesses ambientes eu gosto muito de usar os pendentes. A gente tem feito muito projeto valorizando a iluminação mais pontual. Então, nem sempre precisamos dos decorativos, mas a gente usa os embutidos, as sancas. Enfim, nós temos muitos efeitos que podem ser feitos e criam efeitos incríveis na iluminação de um ambiente. Nós estamos hoje aqui na Vértice e vocês podem ver a infinidade de materiais, de opções que o mercado nos oferece. E aí nas imagens vocês vão ver alguns projetos meus dentro de cada estilo e o que eu separei para essas salas lindas de jantar. Essa foi a nossa dica de hoje. Espero que vocês aproveitem e até a próxima!